Neste sábado, Fazendo Barulho vai te fazer ficar cada vez mais próximo de Nossa Senhora. Nós vamos aprofundar a belíssima devoção da apresentação da Virgem Maria e descobrir o que isso tem a ver com a nossa consagração de vida a Deus. Vai ter também muita música e adoração ao Santíssimo Sacramento. A gente se encontra às 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom. Vamos fazer barulho, vamos fazer barulho.